a Summoner's Rift. Um invocador foi reconectado. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Ritos. Ela busca por você. Preciso cavar. Killing spree. Neutralizado. Thank you.
Bem-vindos! Vejam se contorcendo. Realizar seus ritos. O que é mais
A armadura foi destruída. Ela cai assim. Realizar seus ritos. A equipe vermelha foi destruída. Thank you.
agradeço por seus serviços.
Tigre Azul. O invocador saiu do jogo.